Acabou a procura. Após dias de investigação, a Polícia Civil conseguiu localizar e deter o principal acusado de assassinar a ex-namorada, a jovem Paola Manhago, de 20 anos, no dia 7 de fevereiro. Leonardo Possato Bento, de 23 anos de idade, foi encontrado no estado da Bahia, mais precisamente na cidade de Teixeira de Freitas. Na hora da prisão, o apontado como autor do crime estava dentro da Igreja Maranata. A remoção do rapaz para o município de Linhares foi providenciada ainda na mesma noite. A polícia deu detalhes de como foi efetuada a prisão. Seguindo as pistas que algumas pessoas nos passaram, informações precisas de algumas pessoas que nos informaram a possibilidade de estar em alguns locais, fizemos buscas em vários locais, Lindenberg, Pedro Canário, Itaúnas, e também com a ajuda das pessoas que noticiaram em alguns lugares que eles poderiam estar através do Facebook. Bom, ele foi localizado no momento que ele estava num culto evangélico na Igreja Maranata do bairro Teixeirinho, em Teixeira de Freitas. Foi surpreendido, não esboçou reação. Ele já se abaixou e botou as mãos para trás, se entregando. Leonardo Possato Bento chegou a Linhares por volta das 10 horas da noite dessa última quarta-feira e foi encaminhado imediatamente para cá, para o DPJ da cidade, de onde deve ser transferido ainda hoje para alguma penitenciária do estado. O suspeito chegou a confessar o crime informalmente e vai cumprir prisão temporária por 30 dias. Bom, nós vamos ouvi-lo, concluir o inquérito e representar pela prisão preventiva dele. Ele está na prisão temporária, que é o prazo de 30 dias. Nós vamos representar pela preventiva dele para ficar preso até o julgamento. Até hoje à tarde será encaminhado para o presídio regional de Linhares. O delegado de crimes contra a vida de Linhares, Fabrício Lucindo, atendeu ao pedido da imprensa e permitiu que Leonardo fosse filmado. Diante das câmeras, o suspeito não quis se pronunciar. Deixou alguma coisa com a gente? Diferentemente do pai de Paola Manhago, que desabafou quando ficou frente a frente com o suspeito de ter tirado a vida de sua filha. A minha filha, graças a Deus, eu espero estar num lugar bom. Você tem que pagar todos os dias da sua vida pelo que você fez com ela e comigo, cara. Com a sua mãe que está ali sofrendo aos prantos. Uma pessoa trabalhadora, pessoa que pega saco de café nas costas. Pensa isso todo dia. Pensa um pouquinho. Eu tenho pena de você, eu não tenho dó. Eu não tenho raiva, eu até te perdoo, mas você vai pagar aqui e lá em cima, cara. Lá você vai pagar, lá você não tem jeito de sair, não. Eu tenho pena de você porque eu gostava muito de você, acho que eu gosto ainda. Eu só tenho pena da sua alma. Nem o próprio Leonardo aguentou e chorou. Eu poderia estar aqui dizendo que eu estava com raiva, com ódio, não estou. Do meu coração, eu tenho pena da alma dele. Porque ele cada dia ele vai sentir o peso do que ele fez com a minha família, com a minha filha e com a família dele que está ali aos prantos ali. Eu só tenho pena dele, que Deus perdoe ele. Eu não tenho que perdoar ninguém. A justiça do homem está sendo feita e depois vem a pior, que é a de Deus. O principal acusado estava sendo procurado pela polícia desde o último dia 7 de fevereiro, quando fugiu em um Corsa vermelho após o crime. A vítima, a ex-namorada Paola Manhago, que residia no Parque Residencial Jardim Laguna, teria sido surpreendida por Leonardo perto de casa. Paola estava a caminho do trabalho quando foi atingida por 6 tiros nas costas.